Agora, eu não frito mais o meu frango no óleo, somente na água. Aqui, para começar, vamos precisar da coxinha da asa. Aqui eu estou usando 1 quilo. Você pode estar fazendo a quantidade que você quiser. Aqui eu vou colocar todo o meu frango. Esse jeito de preparar frango vai deixar você maluco e eu tenho certeza que você vai querer comer frango somente desse jeito. Vamos deixar aqui, vamos deixar ferver. Fique de olho porque pode derramar. Vamos colocar um pouquinho de sal. Coloquei aqui um tempero misto que eu uso, que eu compro sempre na feira. Vou colocar também páprica defumada, vou colocar também mais um pouquinho de açafrão e agora eu vou misturar tudo muito bem assim para agregar todos os temperos no frango. Vou deixar ferver até reduzir essa água por completo. Conforme vai reduzindo, você vai misturando assim para cozinhar todos os lados. Se você acha que esse frango vai ficar duro, ele vai ficar sensacional. Depois de reduzir, vai ficar desse jeito. E olha só, gente, o frango já está dermanchando. Está delicioso, só assim já dá água na boca. Mas a gente vai finalizar o nosso frango. Vou colocar aqui 2 dentes de alho, bem picadinho. Coloquei aqui, vou misturar rapidamente só para agregar aqui o tempero e depois a gente vem com mais ingredientes que vai deixar esse frango sensacional. E eu tenho certeza que a criançada e todo mundo vai querer que você sempre prepare essa receita deliciosa e muito simples que fica pronta muito rápida. Agora vamos colocar 150 ml de shoyu. Coloque também uma colher de ketchup. Gente, essa receita é muito gostosa. Depois de colocar uma colher de ketchup, vamos colocar também uma colher de mostarda. E agora, gente, é só misturar tudo muito bem, assim, para o nosso frango ficar delicioso. E não se esqueça de marcar as pessoas que vai fazer esse frango para você. Eu tenho certeza que eles vão se apaixonar também. Depois de misturar tudo muito bem, vamos acrescentar aqui que eu achei que tá faltando alguma coisa. Vou colocar 2 colheres de barbecue. Mas lembrando, é a gosto. Se você não quiser colocar, assim o frango já ficou delicioso. Agora é só misturar e olha só, gente, que maravilha! Esse frango já tá me dando água na boca, deu vontade de comer ele de novo. É simples, fácil de fazer com arrozinho branco aqui que eu estou preparando também para acompanhar essa receitinha deliciosa. Agora vamos passar por uma travessa e você pode servir do jeito que você quiser. Depois é só você espalhar e vamos finalizar com um pouquinho de cebolinha. E essa é a nossa receita simples e fácil de fazer. Não se esqueçam de colocar nos comentários qual é a nota que você me dá para essa receita. E coloca aí se tem algum tempero que você mudaria nessa receita, que eu quero saber. E muito obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo. Um beijão e fiquem com Deus.